E aí galera, aqui é o Darlos com mais um vídeo pra vocês, e devido ao sucesso do vídeo que eu fiz com os melhores jogos de FPS, resolvi fazer esse vídeo com os melhores jogos de FPS que serão lançados este ano. Dois jogos da lista já foram lançados e você já pode baixá-lo, o link dele está na descrição. Espero que gostem, aproveitem e se inscrevam no canal, e não esqueça de deixar o seu like, tá ok? Então, segue o vídeo. E em quinto colocado fica o Gunpei Adventure, a verdadeira diversão de arcade de tiro no celular. O jogo se passa através de ruínas antigas em todo o mundo, onde você vai procurar artefatos e sobreviver a ondas intermináveis de monstros para derrotar o mal Sirius. A mecânica do jogo é bem intuitiva, com mais de 200 fases. Este é um jogo que já foi lançado e você já pode baixá-lo. E em quarto colocado fica o Payday Clean War. Aqueles que gostam de trabalho em equipe e grandes assaltos certamente vai gostar deste jogo. Um jogo de primeira pessoa de tirar o fôlego, onde você vai ter que despistar os policiais. Você poderá escolher em ser um personagem aí criminoso ou um policial e enfrentar horas de jogatina. Tudo isso você vai encontrar neste incrível jogo. E em terceiro colocado fica o Shadowgun Legends. No jogo você vai embarcar em centenas de missões, ganhando uma série de recompensas à medida que vai progredindo aí na missão de livrar a humanidade de uma raça alienígena. O game poderá ser jogado sozinho ou com outros jogadores. O jogo promete visual de cair o queixo e uma jogatina sensacional, além de contar com aspectos de MMORPG, permitindo que o usuário aí faça seu próprio destino no jogo e disponibilizando aí diversas opções de história. E em segundo colocado fica o Modern Combat Versus. Este será o próximo jogo da franquia e o sexto da série Modern Combat. Não se sabe muito aí sobre o jogo, mas até onde se sabe, será focado exclusivamente aí, no modo multiplayer e criado especialmente para eventos de esporte. Os jogadores irão à loucura com os gráficos de tirar o fôlego e os controles intuitivos e inovadores. Eu estou aguardando e assim que sair, vou baixar e trazer uma análise aqui do game para vocês, tá ok? E para finalizar essa lista, em primeiro colocado fica o Nova Legacy. O jogo traz a melhor experiência FPS sci-fi e tudo em uma versão compactada de 20 megas. Baseada na renomada série de FPS da Gameloft com toques de Modern Combat, no game você poderá melhorar armas de poderosos fuzis de assalto a devastadoras armas de plasma. O objetivo é destruir forças alienígenas em vários modos de jogo, incluindo aí modo história, modo eventos Shadowgun e operações especiais. Mostre suas habilidades com mais de 6 jogadores no modo multiplayer online, online, e personalize seu personagem e acompanhe tudo aí em placares e câmeras mostrando as mortes em terceira pessoa. O jogo já foi lançado e você já pode baixá-lo. E se você acha que faltou algum jogo nesta lista, comenta aí embaixo e deixe sua opinião, tá ok? Então é isso, eu espero que gostem, eu espero que tenham gostado do vídeo. E se você gostou, deixe o seu like e não esqueça de se inscrever no canal. Eu fico por aqui, um grande abraço e até o próximo vídeo.